hoje aqui fazer uma fala de agradecimento a todo antigo mobilista que veio ao 31º EVAC em Sinop. Estamos muito honrados com a presença de todos. Sem a presença do antigo mobilista, não existiria o evento. Foram 376 veículos. Para isso, precisamos e tivemos o apoio da Prefeitura Municipal, da Federação Brasileira de Veículos Antigos. Eu gostaria de agradecer a cada associado da AVAS, que se dedicou muito para que isso ocorresse. Agradecer às suas famílias, que se doaram muito para que isso ocorresse. Não é possível fazer um evento desse porte sem a doação de todos e uma paixão muito grande pelo antigo mobilismo. Em nome da AVAS, muito obrigado a todos. Um grande abraço. Agradecemos aqui imensamente ao pessoal de Sinop pela organização do evento, que não é fácil. Organizar um evento dessa envergadura não é fácil, porque envolve muita gente, envolve muitos egos, envolve até um certo recurso financeiro para poder organizar. Trazer pessoas de fora, como nós que viemos de Goiânia, pessoal que veio de Brasília, pessoal que veio de São Paulo, de outras cidades aqui do Mato Grosso. É muito, muito, muito bom. E é um evento que a gente premia com um público imenso, uma participação muito boa, de graça para a população, é um presente para a população de Sinop e esperamos que aconteça outras vezes. Muito importante para nós, da nossa instituição mais maior do antigo mobilismo brasileiro, a Federação Brasileira de Veículos Antigos, porque mostra o potencial do hobby do carro antigo no estado de Mato Grosso. E conseguiu convencer colecionadores de várias partes do Brasil a trazer suas preciosidades para que pudesse expor um evento cultural em Sinop, capital do Nortão do Mato Grosso. Mostrar que além da pujança do agronegócio aqui no Nortão, nós também temos a cultura do antigo mobilismo, a cultura da preservação do automóvel antigo, que foi reconhecido pela Unesco, órgão das Nações Unidas para Educação, Ciência e Cultura. E com a sensibilidade do Poder Público Municipal de Sinop, prefeita Rosana Martinelli, que apoiou com muito esforço para que esse evento também estivesse aqui, e todos os patrocinadores, nós também temos que agradecer que acreditaram nesse evento. As empresas patrocinadoras, o poder público, a AVAS por ser anfitriã desse grande evento e a todos os colecionadores que acreditaram nesse evento aqui no Nortão e trouxeram suas preciosidades para mostrar para o público visitante que não é só uma exposição de carros antigos, mas é um evento cultural que vai engrandecer cada vez mais as atividades do Mato Grosso.